Salve, salve galerinha da Crocs Games, estamos juntos novamente. E hoje eu venho com um vídeo diferente de PVP, né? Tava aí mostrando algum PVP nos duelos galácticos. E agora eu vou mostrar um duelo que eu fiz no torneio de Jamiel, né? São três batalhas, vocês têm a melhor de três. Se você vencer duas, você já leva. E se você vencer uma e perder a outra, pode ter a possibilidade de vencer a terceira e também levar, né, a vitória completa. Por que eu estou fazendo esse vídeo? Só para dar uma dica também, né? Para mostrar para vocês uma batalha que eu fiz. Eu achei muito interessante essa batalha, porque eu enfrentei cavaleiro forte, tá? E como aqui também não tem etapa de banimento, então você enfrenta possivelmente você enfrenta a formação mais forte do seu inimigo. Possivelmente, porque às vezes tem como escolher outros cavaleiros na hora, né? Então, antes de começar tudo, de mostrar o play pra vocês, deixa seu like, se inscreve aí no canal. A sua inscrição é de grande ajuda pra gente, tá? E não se esqueça também de compartilhar o vídeo com o seu amigo, beleza? Vamos aqui dar uma olhada no replay. Olha só. Foi contra esse FNX aqui, Além MX, né? Enfim, esses nomes, não entendo o nome desses caras. Vou mostrar pra vocês aqui o replay. Olha só que maravilha. Foram três lutas, tá? A primeira luta eu venci, perdi a segunda e venci a terceira luta. Vou explicar qual foi a estratégia que eu utilizei aqui nesta luta, né? A princípio. Bem, quando você vai lá, você vai batalhar com o inimigo, já mostra mais ou menos a formação que ele está, né? E tem uma lupazinha do lado que vai mostrar formações possíveis que ele pode estar utilizando, ou seja, cavaleiros possíveis que ele pode estar utilizando. Mostrou justamente essa formação aqui de baixo no início, tá? Da segunda luta. E ele trocou o Doku pelo Máscara da Morte, que eu acho que foi o grande erro dele, fazer essa troca. E a minha formação que mostrou foi exatamente esta aqui, com a June. Aí eu vi que ele tinha a possibilidade de usar o Cannon, né? Ele poderia vir para ganhar a primeira. Eu utilizei o Yoga, mesmo sabendo, se ele tivesse utilizado outra formação e tivesse vencido, eu ia ter a formação inteira ainda, tá? Então eu utilizei o Yoga para combater justamente o Cannon. Só que, meu irmão, ele tava com muita velocidade. Como eu já tinha dito no PVP aí do Cannon, vai estar aí a tagzinha em cima, vocês podem ver essa luta. O Yoga é muito fundamental, muito, muito bom contra o Cannon, tá, cara? Vocês vão ver aí na batalha. Só que é o seguinte, meu Yoga tá com pouca velocidade e a formação dele tava totalmente com uma velocidade muito grande. Eu quase perdi, tá? Quase perdi. Vou mostrar o replay pra vocês e vocês vão dar a sua... vão fazer sua análise aí da luta. E aí nessa batalha, olha só, ele vai utilizar aí, né, a Luna no Kiki para gerar mais energia e vai tirar o meu Saga. Foi uma das minhas salvações, né? E ele ficou sem energia. Então eu já começo a lerdar o Cannon dele. Cara, mas ele tá muito rápido. Eu não consigo. Desacelerar ele duas vezes e ele continua rápido. Ele não continua batendo forte, tá? Aí eu uso no meu Saga a time de Afrodite para justamente esconder ele, porque ele vai dar dano agora. A ideia dele, olha só, já deu dano porque eu lerdei o Saga. Saga não, lerdei o Cannon dele, ficou depois do Chaka dele. E isso me ajudou, entendeu? A ideia de lerdar o Cannon é ele ficar depois do dano em área do cara, porque senão ele vai ferrar a sua formação. E mesmo assim, ele não conseguiu me parar, né? Eu tô lerdando sempre ele, porque senão, cara, se combar o triângulo dele, né, a habilidade dele com a habilidade do Chaka dele, ferra, meu amigo, te quebra, tá? Mas, né, é aquele negócio, também tem que ter sorte, porque o Mist dele não acertou uma no meu Saga direito, tá? Toda hora ele tá tentando fazer com que o meu Saga invoque, né? Posso dizer assim. Ele vai provocar o meu Saga e não consegue. E a parada é o seguinte: o Chaka, ele é parado justamente pelo nosso amigo Algol de Perseu. Toda vez que ele bate, ele vai petrificar.
porque ele tira muito dano. Então, é fato de o Agol sempre petrificar o Shaka. Ele tenta usar a habilidade no Shaka, tá? Mas não consegue, porque são duas vezes que o Shaka bate, né? E a habilidade principal do Shaka, ele tem duas rodadas de espera. Então, o que acontece? Ele dá dois ataques pro Shaka para justamente essa habilidade não esperar muito tempo e atacar de novo. Só que com a Agol eu vou eliminar essa chance dele. Olha só. Eliminei a equipe dele, cara. Completa. É, mesmo ele tendo velocidade, tá? Mesmo ele tendo velocidade. Então, qual foi o fundamento aqui? O Yoga não teve um papel nessa batalha, mas não foi tão fundamental assim como na outra batalha que eu falei atrás, né? Do PVP que eu fiz. O Saga teve a grande função de matar o inimigo. O Agol teve a função exatamente de parar o nosso Shaka aqui, tá? Aliás, o Shaka dele, né? Parar o Shaka dele, enquanto o Daidalos vai minando a equipe dele, tá? O Yoga juntamente com o Agol para lerdar o Keno. Boa vitória. Vamos aqui ao replay novamente. Aqui, né? Beleza. Aqui nessa segunda luta, eu não vou passar ela porque não tem por que eu passar, porque eu perdi, né? Também. E só vou falar por que eu fiz isso aqui. Eu tenho uma carta aqui que é o Aiolos, né? De Sagitário. Eu não utilizei ele justamente por isso. É, como eu venci a primeira batalha, ele veio com força total. Eu pensei, pô, ele vai vir de novo com a mesma formação, já que a formação dele é forte, e vai vir com mais força ainda, porque ele não quer perder. Aí eu utilizei uma formação básica, né, usando o Milo aqui e o Shue, né, como dano, como hit, e deixei o Yoki também como hit, quietinho aqui, de boa. Ele veio com essa formação aqui e me destruiu, claro, né, a formação desse aqui não tem condições de enfrentar essa minha aqui. Na terceira luta, aí o que eu fiz? Como ele tinha usado a força total dele, também vi lá que ele poderia estar utilizando o Grande Mestre, que, né, tá aqui embaixo, que ele utilizou, por sinal. Falei, opa, se ele usar o Grande Mestre, vai me ferrar, né? Porque com essa formação que eu tenho aqui em cima, eu não tenho como enfrentar o Grande Mestre. Sendo que a minha carta era trocar o Shura pelo Aiolos, né, e o Milo eu ia trocar também por outro cavaleiro, porém, como ele tinha a possibilidade de usar o Grande Mestre, eu troquei pela Sacerdotisa Negra, que vai selar o Grande Mestre, e isso vai ajudar muito, tá? Então aqui a Sacerdotisa teve um papel muito grande em selar o Grande Mestre, mesmo ele utilizando o oitavo sentido lá para me atrapalhar, mas não conseguiu, tá? Enfim, vou mostrar o replay para vocês, que é mais fácil vocês entenderem. Bem, ele utilizou aí, cara, se ele acerta, esse Grande Mestre, ele acerta a outra dimensão, fica muito complicado, né? Então, logo de início, ele não tem energia, por isso que eu selei o Shun. Porque se caso ele ganhe alguma energia com roca, ele vai prender algum cavaleiro meu, e é isso que eu não quero. Porque eu queria guardar energia pro Yo, porque o Yo, né, invocando a Exila dele, vai conseguir garantir mais vantagem na batalha. Já no segundo round, eu já comecei a selar o Grande Mestre dele, né? Porque ele poderia ter utilizado aqui a outra dimensão, mas ele preferiu utilizar o poder da Saori, né? E isso foi a falha dele, né, talvez, né? Porque ele poderia ter utilizado outros cavaleiros aqui com energia. Aí com o Mu já joguei barreira, porque eu não posso perder a minha Sacerdotisa. Como eu disse, ele utilizou aqui o oitavo sentido para parar minha Sacerdotisa. Conseguiu parar, porém, né? Porém, eu utilizei o Yo com dois ataques e parei o Grande Mestre dele, entendeu? A ideia era essa. Era só ela segurar o Grande Mestre nas primeiras rodadas e pro Yo conseguir parar esse Grande Mestre. Como ele utilizou esse oitavo sentido na Sacerdotisa, eu comecei a utilizar o escudo nela justamente para pegar o dano total do Milo ali, para poder fazer esse poder do Mu, né? Que é a extinção estelar, para arregaçar com força a formação dele. Só que o meu Mu ainda está fraco o suficiente, né? Não está forte e não conseguiu tirar muito dano. Pô, também porque ele, né, tirou pouco dano dessa Sacerdotisa. E agora eu começo a selar aí o Máscara da Morte para ele não usar a habilidade dele de estourar, né? Desde que o Grande Mestre esteja já controlado,
Pronto, matei o grande mestre, olha só que maravilha. Agora eu vou usar dois ataques com o Mu, porque eu preciso da minha barreira cheia por causa do quê? Do Afrodite dele, cara. O Afrodite dele tira muito dano. Se você der mole, ele vai matar. Ah, mas matou meu Mu. Se der mole, ele mata, cara. Mata, é coisa. O Mu dele também tá bastante forte, bastante upado. E não só que ele não deu muita dificuldade, né, cara? Porque eu fui esperto na estratégia. Ele tá tentando matar meu Aiolo, o Sagitário, mas o grande coisa que o cara não percebeu é que o meu grande hit aqui é o Yu de Axila, e ele deixou ele de lado, cara, totalmente de lado. Ele quis matar o meu Aiolo. Então, essa foi a cartada. Ele achou que eu fosse vir com o Milo também e com o Shura, e deu mole aí, né? Deu vacilo, deu mole não, né? Foi fazer essa seja para aqueles cavaleiros e eu vim com outros, cara. Então ele meio que se lascou. Não, até ele desistiu. Viu? A batalha não foi difícil, mas toda vez que você enfrentar o grande mestre, olha só, cara, meus cavaleiros são tudo level 70, 80 aqui só. Mas se você enfrentar o grande mestre, cara, você tem que ter uma sacerdotisa, tem que ter alguém para selar esse cara. Porque senão você perde fácil. Se ele der outra dimensão, acabou. É muito difícil você vencer. A não ser que você tenha cavaleiros muito bons, muito fortes mesmo para matar geral, né? Eu dei mole aqui, eu não iria utilizar a Luna. A Luna não, o Mu, eu ia utilizar a June também, poderia estar utilizando a June aqui para dar o chicote, né? Enfim, poderia utilizar qualquer outro cavaleiro aqui no lugar do Mu que ia funcionar também. Mas a June seria fundamental porque ele tem o Milo aqui de escorpião, tem o Peixes, então é fato, né? Que você poderia ter utilizado a June. Enfim, qual a dica que eu deixo para você neste vídeo, cara? Seguinte. Na luta de Jamiel, são três batalhas, né? Deixa eu ver, tem outra luta aqui também, que eu peguei um cara mais fraco. Venci em duas. Aqui já usei diferente, tá vendo? Qual é a ideia? Você tem duas opções. Você pode ir com a equipe mais fraca, logo no primeiro round, tentar vencer a equipe mais forte dele. E depois ir com a sua equipe mais forte e tentar vencer qualquer equipe que ele colocar. Pode fazer isso, tá? Ou pode ir com a sua equipe forte, já separa logo, acabar com tudo e esperar o inimigo vir com a equipe forte dele para você poder lutar com ele com a equipe fraca, para ele perder a possibilidade de usar de novo, né, a equipe dele. Porque você usa uma vez, acabou, não pode usar a segunda. Então tem que tomar cuidado com isso, tá? Olha só, aqui o cara usou a equipe fraquinha dele, tá vendo? Só que ele é muito fraco. Usou a equipe fraquinha dele. Aí acho que a equipe que é mais forte dele, eu venci com a minha mais forte. Ele usou a equipe mais forte de novo e eu venci com a equipe mais mediana, que é essa aqui minha, né? Com os dois, olha só, entendeu? Então, tem que ficar bastante esperto na hora de escolher os seus cavaleiros, na hora da batalha. Vai lá naquela lupazinha, não esquece, clica naquela lupazinha que tem do lado pra ver a possibilidade de cavaleiros que o cara pode utilizar, tá? E assim você pode montar uma estratégia melhor. Você vai com a sua formação foda mesmo, aquela melhor que você tem, tenta vencer a primeira. Venceu a primeira, depois você começa a montar a segunda, entendeu? Mas dá uma olhada antes para saber as três formações que o cara pode estar utilizando. Porque se o cara fizer um mesclar bem, ele pode te vencer, tá? Pode vencer fácil, entendeu? Eu dei sorte de não pegar nenhum Xion pela frente aí. Mas foi isso aí. Aqui, ó, teve no outro dia, eu fiz três vitórias consecutivas, né? Aqui foi, perdi duas, foi tenso. Enfim, é isso aí. Então escolha bem seu cavaleiro, não demore, não tenta fazer uma formação mediana, como assim, pega os seus dois mais fortes, bota numa formação mais ou menos. Não, faz uma formação forte e começa a montar upar cavaleiros mais fracos para ficar mais forte, para você fazer a sua segunda formação. Porque você precisa de duas formações só, tá? Para você vencer isso aí. Então faça isso. Foca em uma formação para deixar ela mais forte, depois a outra como apoio, né? E ficar de olho no que o cara vai utilizar e né, para botar outros cavaleiros no meio para poder selar o cara, né? Para poder, vamos botar assim, encurralar ele e ele não ter muita vantagem sobre você. Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, da dica. Não sei se vai, né, adiantar de alguma coisa para você, mas fica aí esse vídeo como ajuda, talvez, né?
caso você não tenha uma ideia, não faça ideia de como montar uma equipe e tudo mais, não tenho ideia de como fazer essa minha segunda formação e tudo mais, deixa aí nos comentários que a gente vai tentando ajudar. Tem muitos inscritos aí também que comentam embaixo, dá as ideias legais aí. Agradeço aí vocês inscritos que estão dando essas ideias legais, tá? Então, continue assim que eu gosto também, porque a gente discute bastante. Deixa seu like, se inscreve no canal. Não se esqueça de compartilhar com seus amigos, tá? Porque aqui é Crocs Gang, tamo junto, é nóis.